Agora foi, hein? Show! Show de bola, senhoras e senhores! Muito bem, agora sim, valendo oficialmente, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, galera que está no nosso portal Marketing Digital Curso, seja bem-vindo, parabéns, você ter garantido sua vaga para assistir os 5 modelos de copy. Para a galera que também que conseguiu garantir uma das vagas para acompanhar esses bastidores, seja muito bem-vindo também. Então, nós vamos falar sobre 5 modelos de copy, não simplesmente 5 templates, eu não vou falar que simplesmente de 5 estruturas de copy, mas muito além disso. 5 maneiras para você refletir e analisar sobre a tua carta de vendas. Eu vou falar de uma copy para você trabalhar para promover o um material gratuito. Eu vou falar de uma linha de copy para você fazer uma oferta direta. Como que você tem que pensar? O grande princípio que eu quero que vocês prestem atenção hoje é que eu vou te ensinar como pensar sobre cada uma das cartas de vendas. Sobre cada objetivo na hora de escrever uma copy. E o mais importante aqui é porque muitas vezes você vai escrever uma carta de vendas e você se limita a pensar o seguinte: ah, qual que é o modelo que eu vou usar aqui? No sentido de qual que é o título, qual que é a frase, qual que é o parágrafo? Eu quero que você preste atenção que eu vou te ensinar qual a intenção no teu processo de comunicação. Imagine o seguinte: você está em um evento e tem lá um colega seu, e aí alguém fala para você: ó, aquele teu amigo lá, poxa, eu quero muito vem assistir a minha aula, cara, a minha palestra. Ele é muito importante para mim, porque se ele gostar do meu conteúdo, eu acho que ele pode querer participar do nosso projeto. Você pode ir lá chamar o teu amigo e convidar ele assim, vai como quem não quer nada, para saber se ele tem interesse e convidar ele para assistir minha palestra? Aí você vai lá no teu amigo e você chega para ele e fala: opa, deixa eu te falar uma coisa. Como é que você conversaria com o teu amigo? Agora vamos imaginar, por exemplo, que você está nesse mesmo evento. E você tem aí uma pessoa que você não conhece, mas você já ouviu falar. E alguém fala: ó, vai lá bater um papo com aquela pessoa. Ele é assim, assim, assado. Eu acho que ele pode te ajudar. Eu acho que ele é o tipo de pessoa que você está procurando para o teu projeto. E aí você vai lá e fala: olha, você não me conhece. Como que você falaria com essa pessoa? Você está começando a entender, ó, para onde eu estou te levando a pensar? Dependendo do contexto, dependendo da situação, dependendo do momento, você vai ter uma linha para conversar com uma pessoa. E o grande ponto, onde eu fiz alguns stories mostrando, né, que às vezes a galera vai fazer um anúncio para copy e fica: ei, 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 palma, calma, calma, não pula esse anúncio não. Aí às vezes o outro lado você fala: calma, cara, relaxa, eu não ia nem pular não, tava ouvindo aqui, pode continuar, vai. O que é que você tem para falar? Aí a pessoa fala: olha, eu sei que você viu a página de vendas do meu produto, e às vezes você fala: eu? Eu nem te conheço, cara. Não vi teu produto coisa nenhuma, não. Olha, mas eu quero te falar uma coisa. Eu falo assim: não, cara, peraí, eu nem te conheço, tá doido? Eu não sei se aconteceu com você alguma vez na sua vida de você ser confundido. Eu lembro que uma vez eu estava em um aniversário e aí uma pessoa chegou e falou: fala! E me chamou de algum nome lá, sei lá, Jean, alguma coisa. Aí eu falei: bom, talvez ele esteja falando Natan e eu entendi errado, mas tudo bem. Ele me cumprimentou: e aí, cara, beleza, legal você estar aqui. Eu falei: bom, beleza, deve ser algum aluno, sei lá. E aí chegou a segunda pessoa, veio me cumprimentar: e aí, cara, beleza? Quando foi lá pelo sétimo que veio me cumprimentar: não, cara, mas esse não é o fulano da Moca, não. Ele estava me confundindo com outra pessoa. Então a galera estava vindo falar comigo assim, toda simpática, achando que eu era outra pessoa. Esse Jean devia ser muito importante, ou sei lá, o nome que ele tinha. Mas o ponto-chave é: a maneira como você aborda as pessoas, a maneira como você vai conversar com as pessoas, depende do teu objetivo, depende da tua intenção de falar com aquela pessoa e depende do teu nível de intimidade com determinada pessoa. O teu relacionamento com aquela pessoa. É aquele ponto. Tem alguns amigos que não conversam com você há muito tempo. E aí você recebe uma mensagem mais ou menos assim: fala, Rodrigo! Fala, Milena, tudo bom com você? Há quanto tempo? Aí você fala: olha, tudo ótimo. E com você? Ah, comigo tá tudo ótimo. Ah, legal. E como é que estão aí as coisas? A pessoa começa e você fica: tá, o que que ela quer? O que que ela vai falar? Ela vai pedir alguma coisa, ela não tem o costume de falar comigo. Então é engraçado, porque algumas pessoas vão para uma abordagem direta, outras pessoas já chegam e falam assim: olha, eu tô te mandando essa mensagem. As pessoas têm maneiras diferentes de falar dependendo do contexto, dependendo da situação. E aqui entra o princípio da copy. E aqui que entra você entender qual a melhor abordagem você vai utilizar na sua carta de vendas. E é isso que eu vou ensinar para vocês hoje. A intenção por trás das palavras. Porque muitos de vocês vão estudar copy e vocês ficam só pensando no título, na headline, na abertura, na promessa, na revelação, problema, solução, causa. Mas nunca param para pensar: peraí, qual que é a minha intenção
nessa mensagem que eu vou construir. E isso vai dar um clique gigantesco e vai destravar a tua mente. Porque você planeja um processo de comunicação persuasiva. Não simplesmente você fica travando com as frases. As pessoas, elas falam, ah, será que a minha cópia está boa? E quando elas fazem essa pergunta, elas estão falando, será que o meu texto está bom? Quando, na verdade, a comunicação está coerente? Fica claro qual é a intenção, para onde eu estou direcionando as pessoas? Está caindo essa ficha para vocês? Vocês começam a entender esse princípio? Vocês começam a entender que é algo muito mais simples e menos complexo do que você ficar procurando palavras específicas e você busca uma intenção no processo da comunicação? Então vamos lá. Existem dois conceitos que eu quero que você preste atenção. Eu poderia dar uma explicação mais completa aqui de onde que vem esses conceitos, de uma linha filosófica, de uma linha de estudos neurocientistas, neurocientíficos, etc, etc. Mas eu vou simplificar para você o máximo possível, porque eu quero me concentrar nos modelos. Mas, basicamente, existem dois princípios que é muito importante você entender numa questão de copy. O primeiro é a força de vontade, né? Que eu coloquei aqui o termo em inglês, willpower. Que muitos vão colocar que todo ser humano tem dentro de si um instinto, um estímulo, e aí principalmente um desejo de preservação. Sabe quando você às vezes vai para um local muito alto e ou você está na sacada de um prédio, você olha para baixo e dá aquele frio na espinha, assim, ali é o nosso instinto de sobrevivência agindo. Ei, calma, sai daí, cara, relaxa. Quando alguma coisa pode acontecer, você fica. É o nosso instinto de sobrevivência. Mas o instinto de sobrevivência está atrelado a essa vontade de agir também. Todo ser humano tem dentro de si essa força de vontade, esse desejo por alcançar algo. Mas existe um conceito que ele é extremamente poderoso quando você quer se especializar, quando você quer se profissionalizar em termos de copy, que é entender o seguinte. Existe uma variação na força de vontade de um ser humano, ou seja, no desejo do ser humano de fazer algo, que ao longo dos últimos séculos, das últimas décadas, ele vem se modificando. Em que aspecto? Quanto maior for a percepção do seu cérebro de uma possibilidade de vitória, maior a tua força de vontade, maior o teu desejo, maior a sua atração. Então, por exemplo, imagine que isso acontecia muito comigo quando eu era criança e fazia natação. Eu ia fazer natação e na minha turma, quando eu competia com eles, eu vencia fácil. Porque naquela minha turma ali eu estava com um bom desempenho. Mas quando eu ia na competição que envolvia todas as escolas, quando eu chegava no dia da competição e eu começava a ver os garotos de outras escolas nadando e eu comecei a ver o tempo que eles estavam fazendo, a minha força de vontade ia diminuindo. A minha certeza de vitória, aqui eu quero que vocês adaptem isso, ó. Certeza de vitória. A certeza de vitória é uma proporcionalidade que acontece na nossa mente. Quanto mais você acredita que tem chances de vencer, mais você fica empolgado. Quanto menos você acredita que tem chances de vencer, menos empolgado você fica. Eu lembro que um tempo eu fui conhecer um novo local para jogar futebol. E quando eu cheguei lá, eu estava conversando com a Yapunira pelo WhatsApp. E ela falou assim: aí, deu certo chegar? Tá tudo bem? Eu falei: tá tudo bem. Eu falei: olha, se for essa galera aqui, eu acho que eu vou conseguir fazer mais alguns gols. Porque tem uma galera aqui um pouquinho mais gordinha. Aí ela falou assim: e tu gosta de jogar quando tem mais gordinho? Eu falei: é que eu corro mais rápido, eu posso fazer mais gols. Eu brinquei, né? Falando nesse sentido. Ele falou assim: não, às vezes o cara não é um atleta, né? O cara tá ali mais na minha linha, né? Mais hobby. Aumentou a minha certeza de possibilidade de ter um desempenho melhor. E às vezes isso acontece com você nesse sentido também. Você olha e fala o seguinte: olha, eu acho que aqui eu posso, acho que aqui eu tenho chance. O teu grande ponto é a tua copy. Ela precisa passar para o teu leitor, para o teu cliente, que existe uma certeza maior de vitória. Não uma garantia. Uma proporção maior de vitória.
Porque quando você escreve de uma maneira onde você mostra para o teu público que existe uma possibilidade de ganho, você desperta nele esse instinto, essa força de vontade que vai gerar um desejo, que vai gerar uma ação. Em outras palavras, o primeiro princípio de qualquer copy não é simplesmente persuadir, mas aumentar o willpower, aumentar a força de vontade, aumentar esse instinto no público de que ele pode ter uma vitória. E muitas vezes as pessoas, elas começam uma carta de vendas e elas conhecem alguns modelos de, por exemplo, problema, agitação, solução, que obviamente é um modelo válido, mas se você não entende o conceito de força de vontade, você erra nessa implementação. Então existem alguns copywriters que começam a carta de vendas, olha, se você não aguenta mais isso, se você não aguenta mais aquilo, ou chegou o revolucionário e fica parecendo propaganda Tabajara. Mas eu vou mostrar para vocês que existe uma maneira de você sutilmente, estrategicamente, de uma maneira inteligente, aumentar a certeza de vitória do teu público. E uma das maneiras de aumentar a certeza de vitória do teu público é quando você mostra para ele de uma maneira clara, de uma maneira organizada, de uma maneira estratégica, que existe sim algo que ele não sabia, algo que ele não dominava, ou que ele não tinha 100% de clareza, que pode lhe dar uma grande vantagem. Ou seja, a sua copy, ela precisa aumentar o nível de expectativa ao mesmo tempo que proporcionalmente vai encaminhando um público para uma certeza de vitória. Consultores que vão criar uma copy, um anúncio para empresários, tem anúncios que eu vejo que a pessoa fala: "Oi, empresário, você quer aumentar suas vendas consideravelmente? Então você precisa conhecer um método que eu tenho para vocês." Etc, etc, etc. Quando na verdade, quando você conhece esse conceito de certeza de vitória, você pode trazer elementos novos que vão te ajudar a construir essa imagem mental de maneira muito mais fácil. Eu vou dar exemplo sobre isso. Mas beleza, galera? Deu para entender esse conceito? Ó, força de vontade é proporcional, ou seja, a empolgação que nós temos, ela é proporcional à nossa certeza de vitória. Então, quando você consegue mostrar para o teu público que existem elementos que indicam que ele tem chances de finalmente ter encontrado algo que vai resolver o seu problema, que vai levar para um próximo nível, isso gera aí, ó, uma empolgação, isso mexe com o instinto, cérebro reptiliano. Isso motiva as pessoas a darem um próximo passo. Isso estimula o público a dar esse próximo passo. Então, isso faz com que você tenha uma possibilidade de persuasão muito mais efetiva. Isso nos leva ao segundo conceito, que é o conceito do desejo pelo equilíbrio. Todo ser humano, ele sempre tem um desejo pelo equilíbrio. Em que aspecto? Da mesma forma que quando você tem uma certeza de vitória, ou seja, você acredita que você pode vencer, você acredita que você tem chance, você acredita que você vai ter resultados, todas as vezes que você entra em algo que se torna extremamente fácil, ou seja, desequilibrado, o nosso desejo natural é de equilibrar isso, ou de voltar minimamente até algum tipo de tensão em termos de dificuldade. Então, por exemplo, talvez você se identifique com isso. Vou falar de FIFA, videogame. Às vezes eu estou numa partida que eu faço 1-0, 2-0, 3, 4, 5, 6, 7. Eu falo, ixi, o cara vai desistir. Tá fácil demais. Eu começo a brincar na partida. Eu começo a entregar a bola para ele, eu começo a mudar a marcação. Eu não jogo tão sério porque eu estou vencendo. Existe uma história infantil que mostra do coelho e da tartaruga. Não sei se vocês já viram, assisti com a Melissa. Que mostra uma tartaruga que desafia o coelho, que vencia todos os animais da floresta. E ela fala: "Eu vou te vencer, coelho." E o coelho: "Você tá maluco? Você vai me vencer? Não tem nem perigo. Eu aposto com você. Como eu vou vencer?" E aí mostra que no dia da competição, dá o ponto de largada, a tartaruga, passinhos lentos, o coelho, vum, vai lá para frente, ele olha para trás e fala: "Meu Deus, essa tartaruga, o que que ela quer me enfrentando? Ela é louca." E ele voltava, olhava para a tartaruga e saía correndo de novo. Ele ficava fazendo isso, brincando, indo e vindo, até o momento que ele ficou próximo à linha de chegada e falou: "Quer saber? Essa tartaruga vai demorar tanto que eu vou ficar aqui dormindo esperando. Quando ela estiver perto, eu vou lá e ganho essa competição, porque tá fácil demais só ganhar aqui."
E ela vai lá, a tartaruga vai andando, e o coelho adormecido, ela passa e ela vence. E aí o coelho fica transtornado. Como que aconteceu? Eu sabia, o teu orgulho, a tua certeza de vitória foi tão grande que você relaxou. Em outras palavras, o ser humano, quando ele está com tudo ganho, quando ele está na sensação de que ele resolveu aquilo, ele relaxa naturalmente. Existe um conceito, né? Tem um termo que eu não lembro agora, que quando um soldado vai para a guerra, depois de determinado tempo, é convidado para que ele volte. Porque chega um momento onde ele não se preocupa mais se tem uma mina no chão ou não, ele começa a se sentir imortal. Ele fala: eu não vou morrer, eu nunca morri. Eu nunca morri, é ótimo, né? Nunca aconteceu nada comigo, eu tô aqui bem preparado e tudo mais. Não, tá tudo certo. Ele começa a se sentir invencível. E ele é retirado por um tempo para ele dar esse reset de atenção nele. Esse equilíbrio que muitas vezes ele precisa ser criado. Em outras palavras, o ser humano, ele quer esse equilíbrio. Quando você está trabalhando muito pesado, você está lá, ó, trabalhou de noite, tudo mais, etc. Você começa a dar uma cansada, você fala: cara, eu preciso dar uma relaxada. Eu preciso, ó, dar um time, que eu estou cansado demais. Eu vou passar o final de semana, vou desligar meu celular. Aí, ao contrário também, você tirou uma semana de férias. Quando você ficou segunda, terça, quarta, quinta, sexta, quando é na sexta, você fala: cara, eu estou entediado, eu quero voltar a trabalhar, eu quero fazer alguma coisa. A pessoa está trabalhando e fica sonhando com as férias. Aí ela está nas férias, ela sonha em voltar a trabalhar. É o desejo pelo equilíbrio. O ser humano, ele tem esse desejo. Nathanael, e por que que você é tão importante no momento da COP? O que que o teu público está procurando agora? Qual que é o equilíbrio que ele está atrás? Ele quer um acelerador de resultados? Ele quer um validador? Ele quer uma otimização? Ele quer algo que ele não precisa se preocupar tanto, ele quer algo que ele possa aprender de novo. Qual é o momento emocional do teu público em termos de equilíbrio? Em qual extremo o seu público está? Se o teu público está no extremo específico, você traz ele para o outro extremo, que assim ele vai se interessar, porque é natural o desejo pelo equilíbrio. Por exemplo, por que que eu consigo vender mentoria com uma certa facilidade? Porque eu pego o público que está no extremo de: é tanta coisa para fazer ao mesmo tempo que eu não sei agora qual o próximo passo eu posso dar. E eu trago essa pessoa falando: olha, eu vou te dar um passo a passo, eu vou te acompanhar, eu vou te orientar, eu vou te dizer o que tem que ser feito. Eu trago essas pessoas. Da mesma forma, existem pessoas que sabem o que fazer, sabem que passo elas precisam dar, e ela fala: ah, eu preciso de um atalho, eu preciso de um checklist, eu preciso de um tutorial, eu preciso de um template. O fato de você estar comigo agora me ouvindo é porque quando eu falei sobre modelos, você falou: putz, cara, eu preciso de um modelo para. Minha copy tá meio travada, eu sinto que a minha copy pode melhorar, eu sinto que a minha copy precisa ir para um próximo nível. Você precisa fazer uma definição clara de qual extremo o seu público está agora. Então, teste número um: qual é o nível de certeza na mente do teu público com relação ao problema que você promete resolver? E número dois: em qual extremo o teu público está? Isso define a base da tua copy. Sabe o que acontece? Às vezes o teu público ou a audiência que você está conversando agora, o nível de certeza que ele pode resolver esse problema é de menos um. E você chega para ele todo empolgado: e aí, tudo beleza? Olha só, eu vou te mostrar um negócio agora que vai te levar para o próximo nível. Ele não consegue visualizar aquilo. Não existe força de vontade para ouvir a tua copy, muito menos comprar o teu produto, porque a certeza de vitória dele está baixa. E o que eu vou conduzir aqui vocês é explicando que, na prática, a tua argumentação, a maneira como você se comunica, cria esse senso. Eu dou um exemplo básico para vocês. Quando eu faço um estímulo de: olha, as primeiras X pessoas vão ter acesso aqui, ó, vum, eu quero. Quando algumas pessoas recebem, elas falam: ah, não, beleza, eu já consegui, então depois eu assisto. É o ímpeto de conseguir. Ah, então depois eu vejo. O número de pessoas que, depois que conseguem receber um link de uma aula com uma oportunidade específica, pergunta: vai ficar gravado? Porque vai acontecer isso, não sei se eu vou assistir tudo, tudo mais, não sei o quê. Vai ficar gravado. Quantos vão realmente assistir depois? Porque quando foi dado o desafio, olha, se você quiser, beleza, tá aqui para você ser uma das pessoas que vai receber. Consegui. Ah, consegui, o link é meu. Ah, então beleza.
Isso acontece com o ser humano. E são dois conceitos extremamente importantes que vocês precisam não só dominar, mas ter uma clareza mental. Porque tudo agora que eu vou explicar em termos de COP envolve um discurso para gerar esse tipo de efeito na mente do público. Então, ó, força de vontade e desejo por equilíbrio. Esses são conceitos que você não vai encontrar em livro nenhum de COP. Você vai ter que ler livros que envolvem outros conceitos para você ter essa clareza. Você vai ter que pesquisar sobre o entendimento que existe hoje acerca da maneira como nós somos, como nós agimos, como nós pensamos. E grava isso. Você nunca vai ser um copywriter nível 5 estrelas, como eu gosto de falar, se você for uma pessoa que só se preocupa com textos, com palavras. Se você não entrar na questão sentimentos, emoções, hoje eu entendo porque quando eu fiz a minha faculdade de publicidade e propaganda, uma das primeiras cadeiras que eu estudei envolvia antropologia. Falei, o que é que eu estou estudando antropologia? Eu quero fazer anúncio, quero fazer publicidade. E envolvia sociologia, entender como que a sociedade se comporta, as mudanças e tudo mais. O que é que eu quero estudar sociologia? Eu quero fazer um anúncio. Me ensina a fazer um slogan. Me ensina a fazer um VT. Filosofia. Para que eu quero estudar essas coisas? Eu quero fazer uma copy. Me deixa fazer minha... Na época não era copy, né? Era anúncio. Por isso que eu estou trazendo isso para vocês. Beleza, galera? Show de bola? Tudo certo? Conseguiram gravar os dois conceitos? Salvaram? Fizeram boas anotações? Todo mundo pronto aí para a gente avançar e falar dos modelos? Tudo certo? Show de bola? A imagem está rolando bem? Áudio está rolando bem? Está tudo certo, galera? Deixa eu ver aqui com a equipe se está tudo certo. E vamos nessa. Opa. Vamos lá. Modelo número 1. Copy para promover materiais gratuitos. Essa aqui é uma copy básica que muitas pessoas erram de uma maneira dolorosa, assim, ó. Dá vontade de... Ai, meu Deus, não acredito que a pessoa cometeu esse erro. A maioria dos produtores digitais ou pessoas que querem vender na internet, quando eles vão fazer uma copy para promover um material gratuito, eles cometem erros básicos de argumentação. A maioria chega e fala: Oi, tudo bem? Olha, se você quer aprender 1, 2, 3, 4, eu criei um material 100% online, 100% gratuito, que você pode assistir de onde você quiser, quando você quiser, como você quiser. É tudo seu, é gratuito. 0800, 100% free. 80% da argumentação que eles usam é para falar que é gratuito. É para falar que é completo. É para falar que é detalhado. É para dizer que é muito bom. E são erros que eu não gostaria que vocês cometessem. Porque isso, além de converter muito menos do que você poderia, atrai o pior tipo de público possível. Quando você vai fazer uma cópia para promover um material gratuito, você só vai falar do material gratuito nos últimos 5% da sua comunicação. Para quem viu a minha cópia no Instagram, eu fui falar lá no final. E eu ainda criei um senso de urgência tão gigante que de madrugada era o pessoal mandando mensagem. Ele via e falava: Eu quero mandar agora, vai que eu consigo. E muitos falavam o seguinte: Olha, eu não sei se ainda dá tempo, mas eu quero tentar isso aqui. Senso de urgência. Você saiu da inércia por conta da cópia. Não só porque era gratuito. O gratuito foi lá depois. Mas porque você conseguiu ver uma importância, você conseguiu ver que aquilo era atrativo para você. E aí tem o primeiro modelo, que é o talvez é melhor do que 100% garantido. Aqui você tem que entender o seguinte: eu não vou. Só quero que você me escute, você vá tomando nota, tá? Eu não vou falar só sobre a cópia em si, mas dentro do que eu falei, da intenção por trás. Talvez é melhor do que 100% garantido. Por isso que eu não vou colocar aqui um template específico. Estou mostrando um modelo de argumentação. Então, pense assim, ó. Você quer falar para a pessoa que você tem algo que talvez possa ajudar.
e que não é 100% garantido que aquilo irá resolver o problema daquela pessoa. Como que você falaria isso? Com que tom você falaria isso? Que tipo de mensagem você constrói quando você vai falar para uma pessoa que tem algo que talvez possa ajudar? Talvez funcione para ela. Então, a primeira coisa que você tem que chegar aqui estabelecer nessa copy para promover o material gratuito é exatamente falar isso. Olha, o que eu vou compartilhar com você agora é uma possibilidade, é um material que talvez possa ser útil para você. Deixa eu explicar para quem geralmente isso aqui tende a funcionar. Alguns perfis. Um, pessoas que. Dois, pessoas que. Três, pessoas que estão procurando XYZ. Então, se você faz parte desses perfis que eu listei, desse contexto que eu apresentei, bom, existe uma chance que o que eu vou te apresentar agora possa te ajudar. Beleza? Então, vamos lá. O que que eu preparei? Então, a primeira parte dessa copy é o momento onde você vai falar exatamente isso. Olha, geralmente funciona para esses perfis. Então é uma cópia para você começar a chegar e falar o seguinte: algumas maneiras de você começar essa cópia. Você pode antecipar. Então você pode começar a falar o seguinte: olha, o que eu vou compartilhar com você agora, a oportunidade que eu vou compartilhar com você agora, é algo que funciona para alguns perfis bem específicos. Então você está dizendo para a pessoa que o que eu vou, a oportunidade que eu vou apresentar para você agora. Por que que é importante você usar o argumento da oportunidade? Porque você não vai falar o seguinte: olha, o material gratuito que eu criei para você agora. Não. Você vai chegar e dizer: olha, a oportunidade que eu criei para você. Ou você pode falar o seguinte: olha, o convite que eu vou fazer. Então você pode usar o termo convite ou você pode usar o termo oportunidade. A oportunidade que eu vou compartilhar com você agora, o convite que eu vou fazer agora, geralmente não funciona para todas as pessoas. Isso funciona para pessoas que, geralmente para pessoas que estão vivendo XYZ. Isso funciona para pessoas que já tentaram A e não deu certo. Isso aqui funciona para pessoas que, em alguns casos, B e não deu certo. Então você vai narrar uma situação, você vai narrar uma ação que a pessoa possa estar vivendo. Então, como eu falei, olha, por exemplo, convidando para uma aula de copy. Fala, galera, beleza? Olha só, eu vou fazer um convite agora, e esse é um convite que geralmente, o que eu vou apresentar agora é um convite para apresentar uma oportunidade que geralmente ajuda alguns perfis. Perfil número um: pessoas que já entendem de copy, que já leram alguns livros de copy, que já conhecem o assunto, que já até já escreveram alguns anúncios, mas sentem que assim, ó, dá para melhorar. Ainda não achei o meu estilo realmente de copy. Então, para você que ainda está procurando uma maneira de sentir que a sua copy ficou realmente profissional, persuasiva, eu acredito que esse material pode te ajudar. Dois, para aquelas pessoas que falam assim: Natanael, copy eu não sei se é de comer, de beber, se é em gotas. Eu tô perdidaço nesse assunto ainda. Eu sei que é importante, mas não manjo isso, essa é a verdade. Para você, vai te ajudar a já dar um primeiro passo. E três, para você que não é um completo iniciante, também não tem uma grande experiência já escrevendo copy, mas você tomou a decisão e falou o seguinte: quer saber? Eu sei que isso é importante, eu quero realmente me especializar, eu quero me profissionalizar nesse negócio. Geralmente, para quem está nessa situação, o que eu vou apresentar nesse material pode te ajudar. Agora, deixa eu explicar como é que você pode ter acesso ao que eu vou te apresentar agora. Isso que é muito importante. Quando você fala na tua copy: olha, eu vou explicar agora o que que você precisa fazer para ter acesso. Por que que isso é tão importante? Você está antecipando uma ação. Então você está dizendo para a pessoa: então assim, ó, para você ter acesso a esse material, eu vou liberar algumas vagas para você assistir, para algumas pessoas que vão assistir esse material. E por que que eu não vou liberar abertamente? Eu não vou deixar a gravação disponível e tudo mais? Porque eu vou usar esse material para um programa que eu vou vender. Ou seja, esse material ele é parte de um material pago. Então, por isso que eu não vou deixar liberado. Então, é uma oportunidade você assistir o um material oficial.
Não é um material que nós vamos distribuir gratuitamente, é um material que será utilizado para um dos nossos programas. Ou você pode falar: olha, o que eu vou apresentar para você é um dos conceitos que eu ensino nas minhas reuniões individuais. Ou, olha, o que eu vou mostrar para você é algo que eu mostro nos meus eventos. Então, você precisa mostrar o elemento de exclusividade. Você dá esse elemento de exclusividade. É o mesmo modelo, é o mesmo elemento, é o mesmo script, é o mesmo template. Essa aula vai ser usada para isso. Então, você está dando uma. Ou você está dando um outro peso para aquele material que você está apresentando. Beleza? Então, assim, ó, essa argumentação é quando você coloca em dúvida não a qualidade do seu material, mas a qualidade de quem está ouvindo. É como se você falasse em alto bom som: olha, se você está aqui procurando isso, esquece. Estou falando para essas pessoas. Por exemplo, eu poderia chegar e falar: olha, eu vou mostrar um modelo aqui de copy, mas se você é uma pessoa preguiçosa, que não quer estudar copy, que nunca leu um livro na vida de copy, que não assistiu um vídeo de copy e acha que copy você vai tomar um comprimido e vai sair escrevendo, não vai te ajudar. Porque eu vou mostrar aqui conceitos avançados. Então você pode filtrar, segmentar, afastar. Porque quando você fala para a pessoa: eu só quero pessoas nesse perfil, a pessoa fala: não, eu estou nesse perfil. Quando você diz para as pessoas: olha, isso vai te ajudar caso você esteja nesse contexto. Não, eu estou nesse contexto. Tá claro para vocês, gente? Pegaram essa intenção? Então, eu dei palavras para vocês usarem como exemplo, eu dei linhas que vocês podem argumentar para começar esse anúncio, mas mais importante, eu dei uma intenção por trás. Eu mostrei para vocês a intenção por trás desse processo de comunicação. Beleza? Segundo estímulo que você pode usar para promover o um material gratuito. Áudio, tá? Deu problema no áudio aqui para a galera do Zoom? Eu sei que no portal tá tudo certo, que a galera tá dizendo que tá tudo certo. Deu algum problema no Zoom? Galera tá conseguindo ouvir? Mais pessoas estão conseguindo ouvir? Tem alguém com problema? Ah, tá. Tem uma galera mandando pelo perguntas e resposta. Vamos lá. Os bots, né? Quero ver os bots aqui comentando. Vai. Cadê os bots? Estão conseguindo ouvir? Tem um pessoal com a internet 2G. Aí eu também não dá. Mas eu quero saber. Tá dando para ouvir? O cara tá usando o bônus do bônus do bônus. Aí não dá, né? Tá 324 kb. Normal aqui, beleza, tá beleza, ó, vamos lá, quero ver os bots falando. Cadê a galera que tá aí? Vocês conseguiram entender os primeiros conceitos? Deu para entender o primeiro modelo? Vocês estão fazendo boas anotações? Tá vivo aí? Tá dando tudo certo? Tá acompanhando? Tá aprendendo? Tá curtindo? E aí, me fala? Galera do portal, tudo certo? Beleza? Tá dando pra ter, ó. Poxa, tá me dando boas ideias. Tá ajudando? Tá dando uma. Tá aquecendo a tua mente? Para entender os conceitos? Oi, filha. Oi, meu amor. Diga. Show. Então vamos lá. Abordagem da copy parte de 1 de 5. Isso aqui é algo muito importante. Que aqui, para alguns de vocês que já são alunos de outros programas, já me ouviram falar sobre isso, que é o princípio da continuidade. Princípio da continuidade. Gente, presta atenção nisso aqui. E fale a verdade, tá? Ninguém tá ouvindo aqui. Fala a verdade. Alguma vez na sua vida, na mesa ao lado, na sua frente, alguma conversa interessante chamou tua atenção e você ficou caladinho ouvindo aquela conversa? Sim ou não? Confessa agora esse crime. Você é o. Alguma vez já ficou ouvindo uma conversa? Ó, você tá aqui, ó. Alguém começou a falar um negócio interessante, você falou: poxa, isso é verdade. Nossa, eu conheço alguém que. E aí você ficou ouvindo ali a conversa. Às vezes a pessoa fala um nome que você conhece. E aí você fala: tá falando de fulano, tá falando de cicrano.
Mas a gente poderia confessar aqui. Eu sei que todo mundo faz isso. Você tá aqui, ó, na fila do para entrar no avião, ó. Tá aqui, ó, fazendo um check-in e tudo mais, certo? Aí do lado você tá ouvindo uma conversa lá. Olha, mas é que lá, não sei o que, não sei o que, você tá ouvindo. Olha, eu vi uma mulher falando ali, que não sei o que, não sei o que, não sei o que. Ouvidinho em pé e caladinho. Eu brinco muito com a Nádia, né, que trabalha com a gente. Aí a gente na praia, e ela falou assim, ó, aquele, nossa, aquele casal ali, eles falaram que não sei o que, eu falei, tu sabe de tudo, tá ouvindo tudo? Não, eles passaram aqui conversando, eu ouvi. Né? Ele tava no plantão, ele fez isso, fez aquilo, eu falei, meu Deus, tá sabendo de tudo, né? Eu lembro um vizinho nosso, né, que a gente tem lá em Orlando, um dia eu passando com a Iaponira, passando com os cachorros, né, e a Iaponira, e aí ele começou a conversar com a gente, ele começou a falar assim, não, aqui, ó, aqui na frente tem um pessoal que trabalha na Disney, ali tem um, aí ele foi dando um relatório de todo mundo, ele conhecia todo mundo. Eu falei, nossa, você conhece todo mundo. Você é tipo um diretório aqui. Não, é que eu vou conversando, às vezes eu escuto ali uma coisa e tudo mais, etc. Eu falei, pois vamos lá, ó. Para você atualizar o seu relatório quando você for falar para os outros vizinhos. Nós somos do Brasil, nós temos uma empresa assim. Eu comecei a dar os detalhes. Mas qual que é o ponto-chave? A conversa do outro, muitas vezes, é mais interessante do que uma conversa. Não porque a sua conversa está interessante, porque às vezes falou uma coisa que está chamando a tua atenção. Então, assim, ó, você está aqui com alguém, a pessoa vai te falar alguma coisa, você fala, peraí, deixa eu escutar isso aqui. Às vezes, você está assistindo um vídeo e alguém chega para falar com você e fala, peraí, deixa eu ver o que ele vai dizer agora. Então, o princípio da continuidade envolve você fazer com que o teu público sinta que ele está ouvindo uma conversa pela metade e ele ficou sem entender exatamente o que estava acontecendo. Ele quer saber o que vai acontecer. E quando você vai promover um material gratuito, principalmente que você vai fazer esse anúncio, você usa essa técnica de copy. Você não se apresenta, você não fala oi, você não fala tudo bem, você já começa falando alguma coisa que é como se a conversa não fosse com a pessoa. Então, por exemplo, nesse primeiro vídeo, tem uma apresentação. Fala, galera, beleza? Aqui é o Natanael. Posso falar? Aqui é o Natanael. Olha, eu quero falar hoje sobre uma oportunidade que talvez possa te ajudar. Nessa cópia aqui, não existe a apresentação. Você elimina a apresentação. Você já chega falando o que você quer falar. E já de uma maneira, por exemplo, vamos pegar esse mesmo caso da cópia para facilitar para vocês. Eu posso chegar e falar o seguinte. Todas as vezes que você for colocar uma cópia para rodar, presta muita atenção para você não cometer esse erro aqui. É a mesma coisa de você ouvir uma conversa onde você fala, olha, eu vou falar isso pela última vez. Se vocês não pararem de me perturbar, eu vou fazer um escândalo aqui. Aí todo mundo olha para a pessoa. Então, o princípio da continuidade, e é muito fácil vocês fazerem isso. Às vezes é só cortar o começo do teu vídeo. Quando eu ajudo a criar anúncios, copy para público frio, por exemplo, às vezes, tem pessoas que chegam e me mandam um vídeo. Eu falo, ó, corta os primeiros 1 minuto e 55 segundos, porque você estava só se apresentando. Nossa, Tatiana, mas aí não vai fazer muito sentido para a pessoa, porque ela perdeu o começo. Ótimo. Eu quero que ela procure pelo sentido. Eu quero que ela fique assim, mas teve alguma coisa antes. Peraí, calma. Você fica tentando entender os elementos. Porque o ser humano, ele é curioso por natureza, porque a nossa mente ela busca pelo chamado fechamento da boa forma. Você olha para uma situação e você fica tentando entender o que está acontecendo ali. Você viu uma aglomeração, você fala, aconteceu alguma coisa ali? Não sei. Eu acho que o cara não gostou porque a pessoa olhou para isso, porque não sei aquilo. Aí começa os rumores. Tudo fofoqueiro. Alguns em um grau maior, outros em um grau menor. Mas o grande ponto é, você está promovendo material gratuito. Se você chegar e não usar esse princípio da continuidade, fala o seguinte, ó, vamos lá. E já vai listando alguma coisa. Isso gera um desejo de curiosidade. Então, parte 1 de 5. Então, você pode falar o seguinte, ó, eu fiz isso recentemente. Eu falei, parte 1 de 3, como criar palavras mágicas. E eu só falei duas. Ei, e a 3? Cadê a 3? Não vai falar da 3, não? Não, a 3 é outra coisa, é outro assunto. Mas a 3 é exatamente isso.
É o elemento ausente. É aquilo que não foi apresentado e a pessoa fica, tá, mas faltou alguma coisa aqui. O que que aconteceu? O que que aconteceu depois? Quando você consegue que o público fique curioso para saber o que aconteceu depois, ele vai fazer o download gratuito. Ele vai querer assistir a apresentação. Eu cheguei para vocês e mostrei um modelo de copy na minha postagem no Instagram. Eu cheguei e falei, olha, tem três modelos. Deixa eu falar aqui do primeiro. Bom, eu vou fazer uma aula onde eu vou explicar o restante. Pronto. Então, o que eu quero dizer para você é o seguinte. Vamos imaginar que você vai montar um e-book com quatro princípios, tá? Então, vamos imaginar que você vai criar um material com, sei lá, três dicas, certo? Pense aí em algum tema. Vai, fala em algum tema para mim. Algum tema que você pensa em falar que possam ser três dicas. Só para eu dar uma copy real aqui, ao vivo, para vocês. Fala qualquer coisa. Ah, três dicas para XYZ, que possa ser um material gratuito que você vai promover. Qualquer coisa. Vai, eu vou criar um exemplo aqui prático para vocês. Três técnicas para você XYZ, duas maneiras para você 1, 2, 3, 4, quatro maneiras para você blá, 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 blá. Três formas para você 1, 2, 3, 4. Tá, vamos pegar aqui. Eu vou pegar aqui do Walter, que eu gosto do Walter. Volta é meu amigo das antigas. Tá sempre comigo. De vez em quando ele soma, mas ele volta. Vamos lá. Vamos imaginar que o Walter tem quatro passos para você sair da dívida. Então, ao invés de chegar, fala pessoal, tudo bom? Aqui é o Walter. Olha só, eu liberei um material gratuito com quatro passos para você sair das dívidas. Você pode fazer esse download de 100% gratuito agora. É isso. Não, ele pode chegar e falar o seguinte. É o seguinte. Anota isso, vai. Passo número 1. Primeira coisa que você precisa fazer se você quer sair de uma situação de dívidas. Primeira coisa, anota isso, vai. 1. Segunda coisa que você precisa fazer. 2. Terceira coisa que você precisa fazer. 3. Quarta coisa que você precisa fazer. 4. Agora é o seguinte, deixa eu explicar uma outra coisa. Se você for tentar seguir esses quatro passos, no primeiro muita gente já trava. Sabe por quê? Deixa eu explicar. O primeiro passo que eu falei para você sair da dívida foi... Você precisa fazer 1, 2, 3. Vai. Eu vou inventar aqui qualquer coisa. O primeiro passo que você precisa sair da dívida é definir quais as dívidas mais importantes para você começar a pagar. Muitas pessoas, elas querem sair das dívidas, mas elas não sabem interpretar as dívidas. Existem dívidas que você deveria priorizar. E existem dívidas que você tem que deixar para depois. Conscientemente deixar para depois. Ah, o grande problema é que as pessoas não fazem a mínima ideia de como fazer isso. Dá uma olhada nessa imagem aqui. Essa imagem é uma planilha que eu fiz. Que se você preenche essa planilha e você usa essa técnica aqui, em menos de 5 minutos você consegue descobrir quais as dívidas mais importantes para você começar. Então isso aqui vai te dar um plano rápido para você dar esse primeiro passo. Esse material aqui faz parte de um curso que eu tenho, onde eu ensino as pessoas a saírem das dívidas. Mas sabe o que acontece? Eu decidi pegar só esse material aqui, que já te dá uma baita vitória, que é o primeiro passo que muitas pessoas não sabem dar. E eu decidi liberar temporariamente isso aqui gratuitamente. Então preste atenção. Isso aqui faz parte do meu curso. Eu vou pegar esse material aqui e eu vou deixar que você pegue gratuitamente para você colocar em prática. Mas eu vou te falar uma coisa. Se você pegar isso aqui e você não transformar isso aqui em um plano de ação, você vai saber por onde deveria começar, mas dificilmente você vai alcançar o resultado. Então, se você está sério, somente se você está sério, eu vou liberar esse material para você. Sabe por quê? Eu vou liberar 100 unidades desse material aqui. Quando chegar em 100, eu vou tirar. Então, se você não está sério, não coloca o teu e-mail, porque isso vai prejudicar outras pessoas que vão perder essa chance. Então, eu vou falar, somente você que quiser realmente sair das dívidas, coloca teu e-mail aqui agora para você aproveitar essa oportunidade, porque depois vai ser tarde demais. Tchau. Pronto. Pega a cópia. Curtiram a cópia? Eu acho que estão colocando e-mail aqui para receber o material, Walter. Pã, pã, pã. Ó, então vocês perceberam. O ponto não são os passos. Não, o que que vocês estão colocando e-mail aí, gente? Vocês estão doidos, é? Vocês estão com dívida, é? É isso? Putz,
Já vi que não vão comprar, galera que tá colocando e-mail aí, equipe, já remove, ó. Já tira, já tira, já tira da aula, porque no final não vão comprar. Gustavo, corta aí, Gustavo. Corta, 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 corta. Vamos fazer uma segmentação agora. É aluno do É aluno do Walter. Não entra na aula. Ai, meu Deus do céu. Não, o ponto é, né? A cópia ficou tão verídica que a pessoa ficou assim: peraí, mas ele tá fazendo uma cópia? Ele tem esse material? É verdade? Eu quero. Não, gente, era só um exemplo. Vocês são muito doidos, viu? Vocês são um exemplo. Terceiro passo. Aqui é uma mesma abordagem, parecida com a primeira, né? Que é a parte do talvez. Só que nesse caso, envolve o... Você deveria testar. Então, ao invés de você segmentar para a pessoa falando, olha, as pessoas geralmente você fala assim, ah, posso te dar uma sugestão? Vou te dar uma sugestão. Eu tenho um material aqui que você pode colocar em prática de uma maneira relativamente rápida. Então, acho que você deveria testar isso aqui. Experimenta. Então, é uma argumentação de você convida a pessoa para testar. Gravem isso, tá, gente? O maior problema das pessoas com relação à copy é que elas são exageradas demais na hora de prometer qualquer coisa, mesmo sendo um material gratuito. Mesmo sendo um material gratuito. Eu vou te mostrar agora, vai transformar... Meu, calma, relaxa, é só um PDF, 30 páginas lá, relaxa, baixa a bola, calma. Que exagero. Chega pra pessoa e fala, olha, eu peguei um material aqui que eu acho que você deveria experimentar. Pronto! Só isso. Bom, e terminamos aí o nosso primeiro modelo, que é o modelo de copy para materiais gratuitos. Então, olha só. Show, hein? Já, eu acho que só isso aqui já deu para dar uma baita destravada em termos de copy para promover um material gratuito. Eu prometi cinco modelos, já mostrei três aqui. Só que eu decidi fazer um negócio ainda melhor para vocês. Além de falar só da cópia para promover materiais gratuitos e dar mais dois exemplos, eu vou falar de outros elementos aqui para vocês. Eu vou falar também de intenção para cópia de oferta direta. Então, minha promessa foi, eu ia falar só com esses modelozinhos assim, mas eu vou colocar alguns modelos a mais. Então, aproveitem aí, tá? Aproveitem. Anotem. Prestem atenção, porque isso aqui que eu estou entregando para vocês é copy na veia. Transfusão direta. É outro nível. Certo? Outro nível. Vamos lá, continuando. Copy para oferta direta. Aí vamos falar de tom, tá? Agora eu vou me concentrar mais na parte do tom. A copy para oferta direta, você tem que aprender a vender o meio. O que é vender o meio? Por exemplo, copy para Instagram é melhor do que como se tornar um copywriter profissional mesmo começando do zero. Então, vocês concordam comigo que se eu for fazer uma oferta direta de um produto, testando o som, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Estão me ouvindo bem agora? Vocês estavam ouvindo a parte do Instagram? Eu comecei a falar do Instagram. Vocês não ouviram a parte do Instagram? Ah, beleza. Peraí, rapidinho, deixa eu só pegar um carregador aqui. Volta.
Então, continuando, vamos voltar na parte do Instagram. Copyright para Instagram é melhor do que como se tornar um copywriter profissional do zero. Aqui é o conceito de vender um meio ao invés da finalidade. Então, ao invés de chegar para as pessoas e falar o seguinte, gente, eu vou te ensinar como que você pode se transformar num copywriter profissional, mesmo que você esteja começando do zero, mesmo que você não tenha habilidade nenhuma, mesmo que você é XYZ. Nesse caso, o ideal que eu posso fazer é, galera, seguinte, deixa eu falar uma coisa importante. Muitas pessoas estão usando o Instagram. Talvez você seja um deles. Uma dessas pessoas que esteja utilizando o Instagram. Mas são poucas as pessoas que, na prática, estão conseguindo extrair o melhor resultado. Quantas vendas por dia você faz com o seu Instagram? Quando você posta, quantas vendas acontecem? Quando você faz um stories, quanto de lucro que a sua empresa gera? Quando você faz uma live, quantos clientes novos você consegue para a sua empresa? E sabe por que muitas pessoas não conseguem resultados com o Instagram? Quatro letras. C-O-P-Y. Sua copy. Se você não melhorar sua copy no Instagram, dificilmente você vai conseguir gerar o resultado financeiro que você espera com a sua empresa. Então, o que eu vou te mostrar agora é uma oportunidade de fazer parte do meu programa chamado Copy para Instagram. Esse é um programa onde eu, pessoalmente, vou entregar para você as melhores estratégias para você usar no seu perfil. Você vai ter a chance de ter a minha ajuda para criar a copy para os seus stories, a copy para o seu feed, a copy para as suas lives. Eu vou passar por cada um desses pilares para você criar uma copy perfeita, do zero, para vender o teu produto, para vender o teu serviço no teu perfil. Ou seja, eu vendi copy para Instagram. É meio. Eu estou dizendo para a pessoa que ela vai aprender a escrever uma copy bem feita para o Instagram. Eu não estou prometendo para a pessoa que ela vai ter um Instagram que bombe. Porque para uma oferta direta, isso não é o melhor. Quando você for fazer uma oferta direta, você se concentra na especificidade. Em outras palavras, específico e completo é melhor do que amplo e genérico. É muito melhor vender. Olha, eu criei um treinamento onde eu vou te ajudar a criar copy para os stories, copy para feed e copy para lives. É muito melhor fazer isso como oferta do que chegar e falar o seguinte: gente, criei um curso novo chamado Como Bombar no Instagram. Porque isso é muito manjado. Aprendam que oferta direta você vende um meio, cuidado com o resultado, que é o erro que a maioria das pessoas cometem hoje. Eu não estou dizendo, preste atenção, tá? Eu não estou dizendo que quando você faz uma cópia de resultados não funciona, mas você limita muito. Porque você cria tantas objeções que muitas vezes você deixa que a tua mensagem fique fraca. Então, por exemplo, como sair das dívidas em 7 dias ou menos. O que que é melhor? É melhor falar: olha, técnica de gestão financeira para XYZ. Ou técnica, pode dar um nome para uma técnica, pode dar um nome para um processo, ou modelos de planilhas para ajudar na gestão financeira, mesmo que você esteja em um momento de dívidas. Então, aprenda a vender e-mail. Oferta é vender e-mail. Eu lancei um treinamento essa semana onde eu falo copy para anúncios no Instagram e no Facebook. O que basicamente eu falo é: deixa eu explicar uma coisa para você. Na hora que você vai gravar um vídeo, na hora que você vai fazer um texto, na hora que você vai publicar um anúncio, tem quatro erros que você não pode cometer na hora de criar essa copy para o Instagram e para o Facebook. Erro número um: é mais importante você apresentar oportunidade para o seu público do que você se apresentar. Ninguém está nem aí para você. Pare de ficar se apresentando. Pare de ficar tentando mostrar seus credenciais em um anúncio de 1 minuto, de 2 minutos. Fala sobre a oportunidade. Número dois: é mais importante você mostrar que conhece o problema do que necessariamente você mostrar que já tem uma solução. Deixe que as pessoas saibam que você conhece o problema. Número três: antes de prometer qualquer coisa, explique as causas
dos problemas. Por que esse problema acontece? E somente por último, mostre que você tem uma possível solução. E essa possível solução está agora acessível para que essa pessoa possa saber mais. Esse é o segredo para você criar uma copy para qualquer anúncio no Facebook e no Instagram, sem correr o risco de ser taxado como fake, mentiroso, exagerado, charlatão, coisas do tipo. Porque muitas vezes você faz um anúncio que as pessoas não estavam prontas para ouvir aquilo ainda. E aí eu termino dizendo, bom, eu decidi fazer algo muito acessível para que mais pessoas possam investir em publicidade e ter um retorno. Eu lancei um treinamento onde o primeiro lote, o valor está de apenas R$ 48,00. E nesse treinamento eu vou te ensinar copy para anúncios. Eu não prometi para a pessoa que ela vai ganhar 10 centavos por dia. Eu não prometi para a pessoa que ela vai se tornar uma máquina de vendas. Eu não prometi para a pessoa que ela vai agora trabalhar de qualquer lugar do mundo fazendo o que ela quiser. Eu não prometi para a pessoa que ela vai ter uma liberdade XYZ. Eu não prometi absolutamente nada em termos de resultados. Eu vendi o meio. Eu vendi o meio. Então, esse é o ponto-chave. Vocês entenderam, gente, esse exemplo? E lembra que isso aqui envolve oferta direta. Isso aqui é uma copy para você vender um produto imediatamente. Nathanael, quando que eu posso falar, então, de uma maneira mais voltada para resultados? Quando que eu posso falar de uma maneira que envolva algo um pouco mais aberto? Quando você for fazer uma copy de convite para uma aula, para uma palestra, para um treinamento. Então, por exemplo, ontem eu fiz uma palestra falando uma venda de R$ 1.000 por dia durante 30 dias. Eu vou fazer uma palestra onde eu vou explicar os bastidores como é que você faz uma venda por dia de R$ 1.000 durante 30 dias. Vocês percebem a diferença? Vocês entenderam esse ponto-chave? Porque isso aqui é uma copy de oferta. Ninguém gosta de chegar e ver uma apresentação de um produto onde a pessoa não é clara para você sobre as características, aquele meio. E a grande maioria das pessoas do mercado ficam falando o seguinte: não, você não vende o produto, você vende a transformação. Essa é uma meia verdade. Porque não se aplica em todos os cenários. Por exemplo, você vai fazer uma reserva em um hotel. Aí você chega no hotel e você fala, olha, como é que funciona aqui, tem quantos quartos, assim, mas o quê? Vai ser uma experiência incrível. Você vai ter momentos de total, você vai esquecer os problemas, você vai se envolver aqui com os nossos ambientes, nossos locais, uma experiência gastronômica única. Tudo bem, mas quantos quartos? Como é que funciona? É isso? É assim? É tudo mais? Você quer também detalhes. A oferta direta tem isso. E o mais importante, vocês precisam atender, gente. Lembra que eu falei no começo? Desejo por equilíbrio. Você tem que saber equilibrar a tua argumentação. Você tem que saber prometer, mas você tem que saber mostrar para a pessoa. Fazer com que as pessoas consigam visualizar aquilo que você está apresentando. Visualizar aquilo que você está mostrando para as pessoas. Por isso que o meu treinamento copy para Instagram, ele vende tão bem. Mesmo que eu não prometa para a pessoa que ela vai transformar o Instagram em uma máquina de vendas, blá, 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 blá. Eu falo, você quer aprender copy para o Instagram? Existe uma técnica para você fazer stories, que hoje em dia é uma das mais poderosas ferramentas do stories e poucas pessoas sabem utilizar. Existe uma técnica para você postar no seu feed. Existe uma técnica para você fazer live. Ah, e tem a sua inbox para você negociar. Então, eu criei um treinamento ensinando stories, live, feed, inbox. Seu Instagram vai finalmente gerar mais resultados para você. Pronto. Simples assim. Então, venda o meio na sua oferta direta. Vai vender um produto de oferta direta? Vai fazer um pitch de venda direto? Fala do meio. Chega lá e detalha. Eu vou te mostrar isso aqui. E isso vai fazer isso por você. Aí você pode falar meio e fim. Por exemplo, uma vez que você aprende a criar stories que geram resultados em vendas, você vai ter a oportunidade de ver que muitas vezes
uma sequência de 10 stories vai fazer mais pela tua empresa em termos de vendas naquele dia do que muitas outras ações. Aí sim, finalmente, o teu Instagram vai se tornar um verdadeiro gerador de vendas diário. Agora eu posso prometer, mas eu expliquei o meio. Mentalmente faz sentido para a pessoa, porque quando você vende um meio, você está falando com um público mais consciente dos pré-requisitos para aquilo que você vai oferecer. E lembra, gente, uma grande coisa que eu quero que vocês prestem atenção é que o mercado digital brasileiro, as vendas estão ficando cada vez mais complexas para uma taxa de conversão cada vez menor. Anota isso, tá? Para você não esquecer. Há 5, 6 anos, 3 vídeos de venda, 1 vídeo de oferta. A pessoa é lá, ó, CPL 1, CPL 2, CPL 3. Pum, oferta. Simples, simples, ó. Gravou 3 vídeos, 1 de oferta, tinha uma taxa de conversão. Os anos foram se passando. Não, agora não pode mais fazer só vídeo 1, vídeo 2, vídeo 3. Tem que fazer ao vivo agora, como live. Monta um estúdio, monta isso. Live 1. Live 2, live 3, live 4, não faz 5 agora. Taxa de conversão menor. Mais pessoas, obviamente, uma taxa de conversão menor. Agora, tem gente montando um programa de televisão, tem gente fazendo movimentos assim, ó, gigantescos, falando com mais e mais pessoas. E as taxas de conversões menores. Ah, Nathanael, mas é claro, Nathanael, mais pessoas significa uma taxa de conversão menor. É, só que o problema é o seguinte. Existem casos onde você tinha ali 20 mil leads e você vendeu para 2 mil pessoas. Agora, você tem 100 mil leads e você continua vendendo para 2 mil pessoas. Ou 2.500, 3 mil, a proporcionalidade não fecha. Por uma razão muito simples. A galera está se concentrando demais em gerar volume, em criar algo gigantesco e perdendo olhar para a conversão. Eu garanto para você que existe uma maneira muito mais enxuta, muito mais viável. O meu problema, gente, eu não tenho nada contra a pessoa fazer a estratégia que ela quiser. O grande ponto é que muitas pessoas, muitos empresários, quando eles me procuram, eles falam, cara, eu fiz isso, eu investi tanto, eu fiz aquilo, não sei o quê, eu quero um negócio mais enxuto. E eu quero um negócio menos cansativo para mim. Só que o problema é, se um empresário que está faturando milhões, que tem equipe, que tem time, ele procura o Nathanael e ele fala, cara, me ajuda porque eu quero um negócio mais enxuto. Eu tô cansado. Imagine um cara que não consegue fazer 100 mil reais por mês tentando fazer toda essa estratégia. Vocês estão entendendo? Por isso que é tão importante vocês entenderem esses conceitos que eu estou apresentando para vocês. Porque são conceitos voltados para conversão. 3. Copy para remarketing. O remarketing vocês têm que entender. Aí eu vou voltar agora para o conceito que eu mostrei. Desejo pelo equilíbrio. Na cópia pelo remarketing, você tem que dar um estímulo diferente daquele estímulo que foi dado no momento da tua venda. É muito comum as pessoas criarem remarketing e falam o seguinte, ei, eu vi que você chegou na página, conclui a venda. Você realmente acha que as chances aumentam de uma pessoa que passou pelo teu pitch de vendas, que ela passou por uma oferta, viu a tua página de vendas e ela não comprou, que ela realmente vai comprar só porque você fez um vídeo falando para ela concluir a transação? Não. É o desejo pelo equilíbrio, a pessoa já viu uma oferta sua. Então é muito melhor no remarketing que você apresente um outro extremo para essa pessoa. Como assim? Quando a pessoa participa de uma aula comigo, onde eu ofereci um produto de 5 mil reais, o remarketing que eu faço para essa pessoa é de um produto de 500 reais. Por quê? Porque algumas pessoas, elas não podem comprar o de 5 mil reais, elas vão comprar o de 500. Mas quem pode comprar o de 5 mil, olha para o de 500, o desejo por equilíbrio surge. E ele fala, não, peraí, calma. Eu posso comprar aquele curso. Eu não vou ficar com esse aqui é muito básico. Bingo! Vocês estão entendendo? Por isso que a cópia para o remarketing... Ou é uma cópia que você leva a pessoa para passar uma outra experiência com você, ou você faz um downsell e você muda de assunto. A pessoa entrou na página de vendas da minha mentoria. Qual o remarketing que eu vou fazer para ela? Ei, você, eu vi que você entrou na minha página da mentoria. Por que você não conclui? É como se eu estivesse perguntando, você não quer comprar? Não. Quando a pessoa entra na minha página de vendas, o remarketing que eu faço é o seguinte, eu finjo que nada aconteceu. Eu convido para participar de uma outra aula. Eu falo de um outro tema.
Eu convido para participar de um novo vídeo. Eu convido para ver um novo material. Eu levo a pessoa para participar de uma outra experiência. Esse é o remarketing que mais funciona. Ou você conduz a pessoa para uma oferta para que ela fale, não, eu não quero isso, eu quero outro. Muitas pessoas falam para a gente, olha, eu participei da aula e eu vi lá da certificação, eu fiquei até com vontade de comprar, mas eu falei, não, eu quero agora a mentoria com o Natanael, eu não quero mais cursos, eu quero uma mentoria. E vai lá e compra a mentoria. Copy para remarketing. Desejo pelo equilíbrio. Não fica reforçando o mesmo estímulo. Não fica insistindo em levar a pessoa para a mesma página. Usa uma copy que você mostra para a pessoa. Beleza, você já fez isso aqui? Então vamos continuar. Vamos dar esse próximo passo. Desejo por equilíbrio, princípio da comunidade. Esse é o remarketing. Copy para o e-mail. Mais uma vez, clareza da vitória. A maneira mais fácil para você, presta atenção, a maneira mais fácil para você criar uma copy para o e-mail que realmente vai ter uma quantidade bem maior de cliques, de abertura e de resposta é quando você escreve um e-mail que a pessoa ela se sente beneficiada, recompensada de ter aberto aquele e-mail. Então, por exemplo, quando eu escrevo um e-mail assim, ó, 5 modelos de copy, mais um tutorial. Eu posso fazer, teve uma copy que eu fiz, teve um e-mail que eu fiz recentemente, que eu falei o seguinte, olha, 4 princípios para você criar uma copy. E eu comecei no e-mail, olha, princípio número 1 que você precisa entender é, princípio número 2 que você precisa entender é, princípio número 3 que você precisa entender é. Em outras palavras, só tem 2 coisas que você pode fazer. Oi? Vai pegar um canudo para beber água? E 2 coisas que você pode fazer no e-mail. Número 1, convite. Número 2, pré-oferta. Os americanos vão chamar de pre-framing, que é você preparar a pessoa para um próximo passo. Então, por exemplo, eu escrevi um e-mail falando o seguinte. Se você está na minha lista, procure esse e-mail. O segredo dos produtos de R$5.000. Eu começo esse e-mail falando o seguinte, olha... Nos últimos meses, nós já fizemos muitas, nos últimos anos, nós já fizemos várias vendas de produtos de R$5.000. Eu posso dizer para vocês que eu sei o que funciona e eu sei o que não funciona. Deixa eu falar um pouco mais sobre isso. Para vender um produto de alto ticket, você precisa entender que, aí eu vou, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Eu falo, bom, a boa notícia é que esse é um dos tópicos que eu vou apresentar na minha nova mentoria, chamado ND8, Negócio Digital em 8 Semanas. Esse é um dos tópicos mais poderosos e vai te ajudar a ter um resultado único na hora de criar o seu ticket de alto valor. Ou seja, no e-mail eu estou dando uma clareza de vitória para a pessoa. Eu estou mostrando, olha, eu consigo entender o que funciona e o que não funciona. Esse é um recurso importante para você utilizar no seu e-mail. Então você pode escrever um e-mail falando para a pessoa o seguinte, olha... Quando o assunto é X, eu tenho uma certa experiência. Eu posso dizer para você que eu já entendo um pouco do que funciona e do que não funciona. Vamos falar sobre o que funciona. E aí você pode colocar lá para a pessoa 2, 3, 4 princípios. Isso fica um e-mail bem enxuto, tá? Não fica um e-mail gigantesco, é um e-mail enxuto. Você vai pontuando cada um desses elementos. E aí você encerra o e-mail falando, olha, a boa notícia é que 1, 2, 3, 4. E aí você leva a pessoa para avançar. Copy para o e-mail é onde as pessoas mais erram. E-mail não é para você ser engraçadinho. E-mail não é para você querer forçar uma amizade. O e-mail é para criar desejo, clareza e vitória. A pessoa precisa abrir o teu e-mail. Ou tem seu e-mail que ela pode ignorar, não tem problema, porque foi só um convite. Só que quem clica é quem está interessado. Ou é um e-mail que você pega a pessoa, lê aquele e-mail e fala, caramba, poxa, isso faz sentido. Então você pode ficar alternando entre esses dois e-mails. Você pode ficar alternando entre esses dois formatos de comunicação. Então, essa é a cópia para o e-mail, esse é o modelo. É onde você chega para a pessoa e você fala, olha, falando sobre esse assunto, eu entendo disso. Isso, isso. Você pode fazer convites também. E por último, modelo número 5. Copy para aulas gratuitas. Quando você vai fazer uma copy para uma aula gratuita,
O mais importante dos conceitos que você tem que colocar em prática, além, obviamente, da clareza e da vitória, é o formato tutorial. Formato tutorial funciona o seguinte. Parte 1. Você apresenta o conceito. Você mostra para a pessoa que existe algo novo, diferente, que ela não conhece. Parte 2. Você vai entrando no passo a passo do processo, que você vai entregando pequenas vitórias para o seu público. Ele vai entendendo, ele vai avançando, ele vai, poxa, isso faz sentido, isso faz sentido, isso faz sentido. Parte 3. Você faz a apresentação do próximo destino. Uma ideia de continuidade. Beleza, você curtiu, né? Você gostou, né? Te ajudou. Foi show, foi bacana? Vem aqui comigo. Eu vou te mostrar como que a gente pode continuar essa experiência. Eu vou te mostrar como que você pode avançar ainda mais nessa meta, nessa jornada que nós passamos juntos. Nossa, Natan, me dá um exemplo prático, Natan, de um modelo como esse que eu acabei de fazer com vocês. Essa aula é um template, é um modelo de copy para algo gratuito, para uma aula gratuita, para uma aula convite. Eu chego e estabeleço o conceito. Olha, existem dois conceitos que vocês precisam aprender. Certeza de vitória, desejo por equilíbrio. Segunda parte, vamos entender aqui os 5 modelos. Modelo 1, pá, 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 primeira vitória. Caramba, é isso aí mesmo, nossa, faz sentido. Tá bom demais, é isso mesmo. Pá, modelo 2, pá, modelo 3, 4, 5. Uma aula como essa, você baixa essa aula, pega a gravação, você pode vender, você pode criar uma página de captura e você pode colocar tráfego para que pessoas que não te conheçam entrem nessa aula, assistam essa aula e elas podem comprar o seu produto. Imagine o impacto de uma aula como essa, toda feita com base em copy, para uma pessoa que não te conhece assistindo essa aula do começo ao fim. Uma aula de 1 hora, 1h20, 1h30, caramba, nossa, que demais, putz, isso é bom, isso é top. Quantos produtos eu já citei nessa aula? Copy para Instagram, copy para anúncios, mentoria ND8. Que produto é esse? Que oportunidade é esse? Caramba, quem é esse cara? Nossa, que conteúdo bacana. Putz, me ajudou muito. É uma copy feita do começo ao fim. Uma copy trabalhada do começo ao fim. E agora vamos lá. Eu não sei exatamente qual que é o teu nível hoje de copy, também não sei o teu nível de venda, mas uma coisa eu sei. Quanto maior o teu nível de copy, maior o teu resultado em vendas. Ponto. Isso é fato. Agora, o grande ponto é, se você for tentar estudar copy como, ah, quero aprender copy, você pode passar os próximos 10 anos estudando e mesmo assim você vai encontrar mais coisas para você estudar. Agora, se você separa o estudo da copy em blocos, como por exemplo, ah, eu quero aprender copy porque eu vou fazer anúncios, então eu vou pegar essas técnicas. Beleza, você dominou um primeiro pilar. Ah, agora eu vou aprender copy para fazer página de captura, para convidar as pessoas para criar um material gratuito. Opa, dominou? Próximo passo. Nossa, agora eu vou aprender copy para fazer uma oferta direta, porque eu tenho um produto para vender de maneira direta. Dominou? Próximo passo. Nossa, agora eu quero aprender uma copy para fazer, sei lá, um remarketing, né? Eu vou precisar fazer remarketing. Então, beleza, aproveita, copy para remarketing. Ah, agora eu vou melhorar os meus e-mails. Vou fazer uma copy para e-mail. Dominou. Ah, agora eu vou fazer copy para minhas aulas gratuitas, para o meu webinar, para as minhas palestras. Dominou. A imagem que está na sua frente agora foi o caminho que eu encontrei para aprender copy de verdade, para destravar minha mente de verdade. Quando eu comecei a estudar copy, eu estudava, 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 e chegava na hora de escrever. Aí eu falava, tá, vou escrever uma carta de venda. Ficava travado. Agora, quando eu fiz essa divisão, peraí, vamos lá. O que eu preciso fazer agora? Eu vou escrever copy para anúncios. Então, beleza, vou fazer anúncios. Eu comecei a estudar copy para anúncios. Dominei, entendi, testei, validei. Putz, tô fera nisso. Deixa eu ir pro próximo tópico agora. Ah, vou aprender copy para fazer convite para materiais gratuitos. E eu fui dominando esses blocos. Muito mais rápido. De uma maneira muito mais rápida, eu dominei os princípios. Porque depois eu fui aprofundando. Então, primeiro você aprende uma estrutura, domina, depois você volta. Na quarta volta, passando por esses princípios aqui, você tem um acervo gigantesco de cartas de vendas. E isso te ajuda a ir para um nível maravilhoso.
Isso te ajuda aí para um próximo passo? Fantástico. Mas a maioria de vocês, nesse momento agora, estão perdidos porque vocês estão estudando um monte de coisa que não tem relação não somente com uma cópia, mas não tem relação com uma estratégia de vocês. E é aí que entra a oportunidade que eu quero apresentar para você agora. A oportunidade de não somente você aprender copy, a oportunidade de não somente você identificar os princípios, mas transformar isso em produto. Por exemplo, uma das primeiras coisas que eu recomendo é livros. Todo copywriter profissional, ele vai escrever livros com facilidade, porque os livros também são carta de vendas. Então ele vai escrever textos, existe copy só para livro. Existe um modelo de copy apenas para você usar em livros. Uma vez que você domina a sua copy, uma vez que você começa a criar os seus livros, você cria novas fontes de lucro, você pode avançar para um segundo passo, que são seus cursos gravados. Ou cursos que você entrega ao vivo, programa de 4 semanas. Depois você pode ir para o modelo de mentoria. Depois você pode intercalar essas campanhas, vender todos os dias livros, vender todas as semanas treinamentos ao vivo, vender todos os meses mentorias. Isso te ajuda a criar o teu modelo de negócios digital. Então eu vou apresentar para você agora duas oportunidades, duas visões de um mesmo caminho. A primeira é você que tem um conhecimento. Você que é um especialista em uma área de atuação, você que domina uma técnica específica, você que tem um conhecimento avançado sobre algo, você criar o seu negócio digital desenhado para vender todos os dias. Existem pessoas que têm produtos digitais, mas não têm uma empresa, não têm um negócio digital. Você entende isso, a diferença? Existem pessoas que, por exemplo, há 2, 3 anos, eles estavam no top 1 da Hotmart, da Eduz, e agora eles não vendem mais nada, porque eles tinham um produto que vendia, mas eles não conseguiram montar uma empresa. Porque produtos vêm e vão. Uma empresa que serve a um mercado, essa empresa, ela se mantém. No próximo ano, agora, eu completo 10 anos, uma década. Em janeiro de 2021, eu completo uma década nesse mercado. Eu já vi muitas pessoas ficarem pelo caminho exatamente por isso. Tinham bons produtos que não conseguiram transformar em uma empresa. Para você continuar vivo nesse mercado e para você crescer nesse mercado, você precisa ter a habilidade de ter múltiplas fontes de lucro, de ter uma organização para vender esses produtos, de ter um feeling de saber se posicionar no seu mercado, de fazer uma leitura, de aproveitar as ondas, de aproveitar os momentos, de conseguir vender para quem já tem o cliente, de atrair novos clientes. Só que existem várias áreas para você aprender. Existem várias disciplinas que você precisa dominar. E foi por isso que nós decidimos criar um projeto de execução simples. Onde ele começa no primeiro momento, onde a pessoa vai aprender. Beleza, eu vou criar um livro. Eu vou montar uma primeira editora digital. Eu vou criar ali algo para começar a validar o meu tema, para validar o meu tópico, para validar aquilo que eu quero oferecer para as pessoas. Terminou o livro? Beleza, vamos para o próximo passo. Vamos para os cursos, que é o que eu falo. Você começa por um livro. Se você não consegue vender um livro todos os dias, posso falar a verdade? Você não vai conseguir vender um curso todos os dias. Você não vai vender uma mentoria todos os dias. Porque se você não conseguiu validar um tópico específico para vender como livro. Hoje eu recebi um e-mail da Amazon me oferecendo uma oportunidade, me fazendo uma proposta para participar de uma super promoção que eles querem fazer em alguns dias. E eu, claro que aceitei. Mas por quê? Porque eles sabem que os meus livros vendem. E sabe por que os meus livros vendem? Porque eu sei escolher temas. Eu aprendi a escolher temas. Eu aprendi a fazer a leitura do momento e falar: esse assunto aqui vende. Esse tópico vende. Muitos produtores digitais, eles ficam falando: ah, eu vou criar um produto digital, eu vou transformar o meu conhecimento em um produto. A primeira coisa que você precisa fazer, anota isso. Você precisa transformar o seu conhecimento em tópicos, em temas que podem virar produtos. Porque nem todo conhecimento é digno de um tema específico que vai ser vendido. Ou seja, nem tudo que você sabe as pessoas têm interesse em comprar. Nem tudo que você conhece, nem tudo que você domina, as pessoas não têm interesse em comprar.
Por isso que muitas vezes as pessoas criam um curso com 10 módulos. E um módulo todo mundo assiste, todo mundo elogia. E o restante ninguém olha. Porque as pessoas estavam interessadas naquele tópico do módulo 1. Esquece essa ideia de tentar montar o curso que você fala. Ah, é o curso completo. Você tem que criar o curso relevante. Você tem que criar o curso certo. Isso começa pelos temas. E essa é a oportunidade onde eu, pessoalmente, com a minha equipe, vamos ajudar um grupo seleto de pessoas a acertar nos temas. Com a minha experiência de mercado, com a minha visão de mercado, analisando a tua empresa, analisando o teu posicionamento, te ajudar a definir os temas mais comerciais, com maior potencial de monetização, para evitar que você perca tempo e dinheiro insistindo em um tema que as pessoas não querem. Que as pessoas não têm esse mesmo interesse de comprar. Nós já mudamos empresas completamente. Porque a pessoa estava tentando vender um tema e a gente falou, esse tema não, vende outro. Escreveu o livro. Nós vamos dar modelos para você escrever esse livro. Templates para você escrever esse livro. Processo para você escrever esse livro. E feedback de como o livro está ficando, de como o material está ficando. Páginas de vendas, modelos para você seguir. E feedback para sua página de vendas, se está boa, se não, se pode rodar ou não. Anúncios, como é que você roda? Para você chegar no resultado de vendas. E muito em breve eu quero que você tenha isso aqui, ó. Vários livros publicados. Segundo passo, que envolve a criação da sua editora digital. Definição de novos temas para você trabalhar. Definição do formato dos livros que você vai vender. Qual a técnica de escrita que você vai usar. Como que cria a cópia de vendas, como é que você faz a página, como é que você cria anúncio, como é que você mensura absolutamente tudo. E vem para o segundo passo, que é quando você vai criar um curso gravado ou um curso que você pode entregar ao vivo. Como que você define uma promessa para esse curso? Como que você entrega esse curso ao vivo? Como que você faz palestras de vendas para esse curso? Como que você faz anúncios de convite para que as pessoas participem dessa palestra? Quanto que você investe? E tem todos os elementos para você seguir. Então aqui eu coloco uma meta. Cara, vai lá, investe R$500 por dia, faz duas vendas por dia. Duas vendas por dia, R$1.000, você lucrou 500, você está no jogo. Três, mentoria de 3 mil. Como que você define uma promessa para mentoria? Como que você trabalha para entregar essa mentoria? Qual o melhor formato? Como que você vende essa mentoria através de palestras? E eu coloco aqui, ó. Negociação, você vai ter um modelo de negociação no WhatsApp. Eu estou falando de você vender uma mentoria de 3 mil por semana. Será que é impossível assim? Será que é impossível você vender 4 livros de R$10 por dia? 2 cursos de R$500 por dia? 1 produto de 3 mil por semana? Será que é impossível? Eu acredito que não. E o mais importante, Atalé, eu quero mais, beleza, mas pelo menos você tem um pontapé inicial para você tentar escalar. Essa é a oportunidade. Como é que vai funcionar a nossa mentoria Negócio Digital em 8 semanas? Você vai receber o material para você executar aquela atividade e depois você vai ter a oportunidade dentro da nossa comunidade para você receber um feedback, você receber uma orientação. Em um mesmo programa, você vai ter copy, tráfego, conteúdo, oferta, criação de produtos, rotina. Tudo isso em 90 dias. São 8 semanas onde você vai ser colocado nesse projeto de execução e 90 dias de mentoria. Investimento único para você fazer parte. R$5.000 que você pode parcelar em 12 parcelas de R$500 no cartão de crédito. Se você pegar R$500 e dividir por 30, o investimento é R$16 por dia. Quando você garante a tua vaga nessa mentoria, você recebe um crédito de R$8.000 para comprar outros materiais complementares na nossa loja online. Ou, por exemplo, você pagou R$5.000, entrou na mentoria de 90 dias e você fala, poxa, eu quero me especializar em copy. Você pode usar o seu crédito de R$5.000 para comprar a formação de copywriters. Aí você vai falar assim, poxa, eu quero muito aprender a criar múltiplos produtos. Você pode pegar R$3.000 em créditos e participar do Clube dos Produtores. 5, 6, 7, 8. Você comprou a mentoria e você ganhou aí R$8.000 em crédito. Você pode pegar 2 programas tops como esse. Um ticket para nossa imersão presencial, R$5.000 off, mais R$5.000 em bônus. Quando nós pudermos voltar a realizar nossos eventos, espero que em breve, se Deus permitir, você vai ter ticket garantido para nossa imersão presencial. Na nossa imersão a gente fala de copy, tráfego e criação de produtos digitais.
Um ano de assinatura do Clube dos Autores. Todos os novos livros você vai receber. O bônus da equipe enxuta. Como é que você treina a tua equipe? Como é que você monta o seu gestor? Como é que você treina o seu gestor de aquisição? Gestor de monetização? Equipe? Comunidade? Um ano de assinatura do Clube dos Investidores Digitais. Aqui você vai aprender a comprar tráfego como nós compramos. Mestre da negociação. Como é que você monta um time de vendas pelo WhatsApp? São todos esses bônus que você vai ter a oportunidade de receber, uma vez que você garante a sua vaga agora para ND8, Negócio Digital em 8 semanas. Eu vou pedir para a equipe colocar o link aqui da página de apresentação completa desse programa, e dentro dessa página também tem um link para você conversar com a minha equipe. Pode colocar o link do WhatsApp aqui também para quem quiser já clicar e abrir o chat para conversar com a nossa equipe, tirar suas dúvidas, conhecer mais sobre o programa, perguntar mais sobre como que funciona os bastidores, você tem essa oportunidade de conversar com o meu time também. Então, o que eu mostrei para você nessa aula agora envolve a parte da copy, para você treinar a sua mente para vender. Mas eu estou te apresentando uma proposta ainda mais completa, que é uma proposta para você dar um próximo passo. É uma proposta para você cuidar do seu negócio como um todo. Criar um negócio digital, ou acelerar, ou escalar os seus resultados digitais através de um processo completo. Onde você vai ter a oportunidade de ser ajudado pessoalmente por mim, pela minha equipe, na criação do teu produto, na venda desse produto e na organização da tua empresa. Algo extremamente completo, algo único. E essa é a oportunidade que eu quero dar para vocês. Esse é o momento para vocês darem esse próximo passo. E fechar esse ano de 2020, indo para o próximo nível. Combinado? Beleza? Segunda possibilidade. Vocês têm aí o link da equipe. Vocês têm aí o WhatsApp da equipe. Então, alguns de vocês falam, poxa, eu quero mentoria, mas eu não posso ainda nesse momento. Eu queria aprofundar os meus conhecimentos em copy. Você tem outro treinamento de copy? Eu tenho outro treinamento de copy. Tem a formação de copyrights, que o valor é de R$ 5.000. Eu tenho outros programas ativos que você pode dar esse próximo passo. Então, às vezes você fala, não posso investir hoje R$ 16 por dia. Minha empresa não me permite fazer esse tipo de investimento agora. Eu não tenho condições de fazer esse investimento agora. Mas podem existir outros programas de copy que te ajudem a fazer esse investimento agora. Você possa fazer esse investimento e você possa ir para o próximo passo. Você possa avançar nessa jornada. Então tem essas duas possibilidades. Para aqueles que podem ter um acompanhamento mais completo. Para aqueles que podem avançar, essa oportunidade. Esse é o bastidor. E fica aí o momento para vocês, avançarem nessa jornada de copy. Para vocês avançarem nessa jornada de vender todos os dias durante o ano. Beleza, galera? Foi bom, vou responder as dúvidas agora. Vou dar uma pincelada final aqui no material, dar uma visão geral e aí nós encerramos o nosso encontro de hoje. Combinado? Maravilha e show! Vamos lá, deixa eu dar uma olhada aqui. A Val já imprimiu o boleto para o curso Copy no Instagram. Deus abençoe. Amém. Você também. Olha, eu nem falei do Copy para o Instagram, mas eu falei da opção de vocês conversarem com a equipe para ver próximos passos. Então, eu tenho um programa chamado Copy para Instagram. Já aprofundo em Copy para Stories, Copy para Lives, etc. Vocês podem mandar mensagem em box para a equipe conversar. A colega falou aqui que ela já imprimiu o boleto. Então, garante a tua vaga. Vai ser muito bom ter você nessa turma também, tá? Essa aula está gravando, nós vamos usar essa aula aqui como material de aquisição de novos leads e, obviamente, de novos clientes e, obviamente, de novas negociações. Então, vocês vão ver aí, em algum momento, a equipe vai começar a colocar isso para rodar nos nossos portais e etc. A Aurinho me perguntou, você vai enviar um formulário para entender o nosso negócio? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Está na tela para vocês? Coloca na tela, coloca na tela, coloca para mim na tela. Vocês estão vendo a tela aí para mim? A tela? Então vamos lá. Aqui é o portal, tá? Aqui é o portal. A galera tá chegando ainda no portal, estão recebendo os convites. Então, por exemplo, ó, ontem, né? 11 novos membros já entraram aqui. A galera chegando aqui na área. Ó. Então, assim, ó, aqui eu posso dar as boas-vindas para a galera, né? Mas se você olhar aqui, ó, aí, ó, já tem um primeiro formulário aqui. Falando, formulário de conhecimento liberado, preenche seu formulário agora. Então, isso aqui é onde as pessoas vão preencher o formulário falando sobre as suas empresas, falando sobre os seus projetos. E a gente vai conhecer mais. Então, é o primeiro passo que você vai dar, tá? Aqui, ó, é o momento. Deixa eu apresentar logo tudo para vocês, vai.
Aqui é o momento que tem os cursos. Então, por exemplo, ND8 está aqui, ó. Então, você vai entrar. Você começou agora. Você recebeu o seu acesso. Então, aqui está o manual de instruções para o aluno. Então, aqui está dando as recomendações iniciais para os alunos, ó. Data dos encontros ao vivo que a gente vai ter também. Tem esses primeiros passos. E se você olhar aqui, começa pelo e-book, que foi esse cronograma que eu mostrei. Beleza. Aí você começou sozinho, ó. Ah, assisti essa aula. Assisti essa aula, legal, legal, legal. Aí vamos imaginar que você fala o seguinte: poxa, eu travei aqui na escrita do capítulo 2. Aí você vai no seu feed, que aqui vai ter o teu nomezinho, e você vai falar: olha, gente, eu travei aqui no capítulo 2 e 3. Aqui tá. Aí você pode subir o arquivo. Ó, tá aqui o arquivo, eu travei nessa parte, eu não tô conseguindo destravar aqui, Natália. Me ajuda, gente. Aí vamos lá. Eu vou ver a tua atividade e eu posso te responder. Então deixa eu pegar aqui do Alexandre, vai. Ó, então por exemplo, eu posso ver quando o Alexandre começar a postar, ele vai postar aqui, ó. Eu posso ver o feed dele. Então no feed do Alexandre vai ter todas as perguntas que ele está fazendo, todas as dificuldades que ele tem. O Alexandre pode perguntar para todos, ou o Alexandre pode perguntar só para mim, para a equipe, pode ficar aberto. Então quando eu entrar aqui no Alexandre, eu falo, beleza, deixa eu ver o que é que o Alexandre está fazendo, eu posso conseguir ver o que ele já viu de material, as aulas que ele já complementou, e eu posso dar um feedback para ele. Então tem esse acompanhamento individual. Uma coisa legal aqui, ó, por exemplo, ó, o João Pedro mandou uma mensagem para mim. Fala, Natanael, parabéns pela sua filha Melissa e pela segunda filha que está chegando. Me inspiro muito na sua forma de trabalho. Tenho uma filha e quero montar um negócio para poder morar mais perto dela e ver ela crescer. Então aqui o que é importante? Ó, tem um chat comigo também. Porque durante a mentoria, às vezes tem uma coisa pontual. E aí você vai lá perguntar, às vezes eu posso pedir para você colocar no mural para ficar salvo para outras pessoas possam ver ou para a gente detalhar, mas às vezes tem alguma coisa aqui de, putz, eu estou muito em dúvida como isso me ajuda, tem coisa que a gente pode ajudar também. Então, só vocês entenderem a sofisticação que é essa plataforma. Então, aqui, ó, tem os tópicos. Nós vamos gerar os tópicos, que os tópicos envolvem copy, pode envolver a parte dos anúncios, então as pessoas, nós podemos conversar sobre tópicos específicos. Então, quando eu terminar a reunião no Zoom, eu falo assim, beleza, galera, quais os tópicos novos nós vamos colocar? Nós vamos colocar esse tópico, esse tópico, esse tópico. Então, nós vamos discutir sobre isso aqui até chegar ao final. Aí tem a parte dos eventos, os dias que as aulas vão acontecer. Então, já vai ficar aqui tudo liberado. E aí, poxa, eu vi essa parte da aula, eu quero fazer perguntas. Você pode fazer perguntas aqui depois, e a gente vai continuando. Então, é algo extremamente completo. Então, tem todos os materiais aqui, ó. Os materiais que nós recomendamos para assistir. Tem os tópicos, tem o detalhamento e, para mim, um dos recursos que, obviamente, vai ajudar mais as pessoas, que é esse recurso aqui, ó. A pessoa vai assistindo e vai complementando. E eu consigo ver o percentual, eu consigo saber. Por isso que eu falei, tá, Aurinho, aquele negócio, olha, terminou isso aqui? Terminei. Ah, mas eu tô travado agora. Em qual parte? Eu tô travado na construção dos títulos e dicas adicionais. Beleza, que trecho? Ah, de fazer isso aqui. Ok. Então, agora, cada dificuldade tem um nome. Cada dificuldade tem um momento específico para ser trabalhado. Por exemplo, como começar a escrever o tema? Penso que vou ter o feedback sobre os temas. Qual é o melhor tema de escrever? Então, aqui, ó. Aqui eu começo falando sobre os preparativos finais para começar a escrever. O planejamento do conteúdo. Então, você pode falar assim, ó, olha, eu estou no planejamento. E nessa fase do planejamento, a minha visão é de falar sobre o tema 1, 2, 3, 4. E aí você recebe um feedback sobre essa visão. Então, cada pedido de feedback, ele tem relação a uma atividade específica, para facilitar. Porque eu consigo olhar e falar, faz isso. Então, eu consigo saber onde a pessoa está. Então, se eu pegar aqui, eu vou pegar a Letícia. Eu acho que a Letícia estava aqui com a gente. Eu vou conseguir o percentual. O que que ela fez? Aqui, né, você pode. Eu acho que a galera vai querer aparecer, né? Mas nem todo mundo está colocando como público. Porque, por exemplo, tem pessoas que compraram para um funcionário fazer. Então ele não quer que ele fique conversando, ele quer que ele faça lá o projeto e beleza. Então pode ter o privado aqui também. Então nem todos os usuários vão aparecer aqui. Porque tem pessoas que não querem ser seguidas, por exemplo. Então, por exemplo, ah, eu quero seguir. Vamos imaginar que a Aurinive vai seguir a Letícia. Ah, a Letícia tem um nicho parecido com o meu. Ou a Letícia tem, desculpa, nicho não, né? Dúvidas parecidas com as minhas, eu quero saber o que que ela vai perguntar. E, obviamente, quem
coisas aqui podem ser compartilhadas também, tópicos ou dicas. Às vezes, a Milena, que faz isso maravilhosamente bem, ela... Gente, olha, eu fiz esse material aqui complementar que está me ajudando muito a colocar essa atividade em prática. Está aqui liberado para vocês, por exemplo. Então, é uma comunidade que vai ser criada. É uma comunidade que vai ser criada com o objetivo de criar um negócio digital do zero. Então, isso aqui é extremamente... Eu estou extremamente empolgado com essa experiência aqui, porque eu sei que vai ser uma entrega de mentoria muito boa. Vai ser uma experiência de implementação incrível. Quem participar disso aqui realmente vai ter a chance de participar de algo único. Ou vai, não tem outra opção. Combinado? Beleza. Maravilha, quando vai começar? Então, Paulo, ela começa imediatamente, porque você entra, você já começa aqui o teu... a tua jornada. Então, a galera já está começando. Mas tem esses eventos aqui, né? Essas datas que vão acontecer esses primeiros encontros. Então, por exemplo, primeiro encontro 7 de outubro. Ou seja, nós temos de hoje a dia 7 de outubro para que você já possa avançar nessa jornada. E uma vez que você avança nessa jornada, você possa, então, dar esses próximos passos. Você possa chegar no dia do encontro e falar o seguinte, olha, já estou na parte tal, já estou com 30%, eu quero de ajudante XYZ. Então, a gente pode trabalhar muito nesses bastidores. Beleza? A Letícia mandou mensagem aqui, ó. Ou vai. Aí eu vou mandar para ela assim, ó. Já foi. Muito legal, cara. Muito legal. Show de bola. Beleza, galera. É isso. Ó, tá aí os links, né? Tá aí os bastidores para vocês. Tudo aqui, Aureníveis. Estamos subindo tudo aqui. Até porque tem aulas novas, né? Tem materiais novos. Então, a ideia é que a pessoa... Porque eu posso ver individualmente o que cada um está fazendo. E aí, eu posso chegar e falar o seguinte, olha, dá uma olhada nessa aula aqui. Dá uma olhada nesse material. Então, vai ser uma mentoria muito, muito legal. Tem muita gente que veio da TVI, né? Porque, beleza, eu sei o que eu quero fazer agora, eu quero ajuda no que fazer. Porque muitas vezes a pessoa termina a TVI ou alguma mentoria com uma lista de coisas para fazer. Lembra, gente, aqui é uma mentoria de execução, tá? É uma mentoria de execução. Tem orientação? Claro que tem orientação, mas é uma orientação voltada para execução. Ó, faz isso aqui agora, fiz. Então, não é uma coisa da pessoa falar assim, ah, entendi, Nathanael, obrigado, era isso que eu queria saber. Não, o que que você vai fazer com isso agora? O que que você vai fazer com isso agora, tá bom? A TVI está disponível, sim. A TVI tá... São propósitos diferentes, né? Na minha visão, a TVI... é para uma pessoa que ela quer exatamente essa orientação. Então, né, eu tô com zilhões de dúvidas aqui sobre o que eu deveria fazer. Cara, faz isso, vai para esse caminho, ok. A ND8 é uma mentoria voltada para execução, tá bom? Beleza? Talvez você esteja falando de gerador de vendas diárias, não? GVD. Gerador de vendas diárias. Que aí é onde eu ensino a fazer palestras, eu ensino a fazer oferta diária. Talvez você esteja... Pronto. Manda mensagem para a equipe. Manda mensagem para a equipe. A gente já vai ter um próximo encontro. Como eu falei, galera. Conversem com o time. Porque o fato de vocês conversarem com o time, participando dessa reunião seleta que você participou, isso vai te dar uma oportunidade. Então, aqui, ó. Esse material aqui, ó. É para a galera que ou pegou... Deixa eu mudar aqui o curso, né? Aqui é para a galera que ou entrou na lista vendo esse material ou pode até comprar também. Ou pode até comprar uma aula como essa, como eu vendo aulas assim. Então aqui, ó, 5 modelos de copy. Já tenho aqui é o produto, onde é essa gravação aqui. Então a pessoa pode pagar para receber um material como esse e a gente coloca alguns bônus complementares também. Mas isso aqui, ó. Por isso que eu falei, ó, essa reunião eu vou liberar para algumas pessoas porque eu gosto de fazer ao vivo. Eu não gosto de ficar falando sozinho. Então, por mais que eu fale a maior parte do tempo, eu gosto de ver que eu tenho outras pessoas, né? No próximo passo. Então, eu fiz aqui ao vivo. Eu coloco alguns materiais complementares. Por isso que eu liberei para algumas pessoas participarem para a gente vender esse produto aqui. 5 modelos de cópia. Vai ser um produto que ele vai servir para a nossa aquisição. Tá bom? Foi uma alternativa ao TVI. Foi o seu remate para o equilíbrio. Exatamente isso. É aquela coisa. Se você tá comigo aqui agora e você fala o seguinte, putz, cara, como eu queria participar desse negócio. Caramba, meu, se eu não tivesse feito isso, se eu não tivesse feito aquilo. Mas peraí, deixa eu falar com a equipe aqui, vai. Eu vou começar pelo menos por esse programa. Nem que seja um treinamento de R$48 ao vivo.
Nem que seja. Só que assim, ó. Pra gente encerrar, vou pedir pra equipe colocar o link do WhatsApp mais uma vez. O fato de você começar a conversar com a minha equipe agora, enquanto essa reunião está rodando, te coloca em uma condição especial. Porque você estava ao vivo comigo. E um aviso, a galera que gera boleto, não adianta você gerar boleto agora e pagar só depois. Os bônus que a gente coloca, as condições que a gente coloca, é pro momento. Exceto, obviamente, você que está conversando com a equipe. E aí você está combinando com a equipe a conclusão e etc. Então, esse link que está aqui é um link, preste atenção, que abre para você uma oportunidade de encontrar algum passo para você seguir. Então, eu tenho certeza absoluta que esse material que eu entreguei para vocês hoje te deu uma visão muito mais clara sobre copy, sobre análise de estratégia na hora de escrever, na hora de criar uma oferta. Então, imagina o que tem pela frente. Imagine para onde nós podemos ir juntos nessa jornada. Para aqueles que podem avançar para uma mentoria mais seleta, mais premium, mais longo prazo, 90 dias, ótimo passo. Para aqueles que ainda não podem nesse momento, por uma razão ou outra, tem outras possibilidades. Mas não perde essa chance de conversar com a equipe e de encontrar novos caminhos, novas possibilidades para juntos avançarmos nessa jornada de vender todos os dias. Combinado, galera? Show de bola, hein? Então é isso. Um grande abraço para vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. Vamos em frente. Valeu. Tchau, tchau. E fui.